Chagas, hoje pela manhã, a Secretaria Municipal de Saúde informou através do boletim diário 058 de informações do Covid-19 aqui do município de Sorriso, informações detalhadas acerca dos casos. O bom número, Chagas, é que até ontem, 4 pessoas haviam sido curadas do coronavírus, né, diagnosticadas dessa forma, e agora 8 pessoas, né, têm esse número favorável, 8 pessoas que foram curadas. O número que preocupa, Chagas, é o número de casos confirmados e o número de casos suspeitos. Até ontem, o número de casos confirmados era de 54, 27 do exame RT-PCR e 27 com o teste rápido. Já hoje, 57 pessoas foram diagnosticadas com o vírus, com 28 exames de RT-PCR e mais 2 exames, somando 29 testes rápidos com a confirmação da doença para essas pessoas. O número de casos suspeitos também cresceu. Ontem foi registrado 72 casos suspeitos e hoje aumentou mais 12, 84 pessoas, né, com casos suspeitos. O número de internados também aumentou, de 6 ontem para 7 o número atualizado de hoje. Ainda hoje pela manhã, o secretário municipal de saúde, Luiz Fábio Marchioro, através de uma transmissão nas redes sociais, detalhou esses dados, esses números, e apenas abrindo um parênteses aqui, Chagas, nós tivemos informações da assessoria da Secretaria Municipal de Saúde que cerca de 80 pessoas estão procurando o hospital de campanha para obter informações e também orientações sobre essa doença. Agora sim, iremos acompanhar, né, o relato do secretário municipal de saúde, Luiz Fábio Marchioro. Nós mandamos mais 12 amostras ontem para Cuiabá, essa noite, na verdade, né, que foram coletadas ontem na UPA. São 84 casos suspeitos de Covid-19, não recebemos mais resultado nem ontem, domingo, nem sábado, nem domingo, na verdade, nós não recebemos. Hoje, a perspectiva é que nós recebamos aí o resultado de bastante casos. Então, temos 84 lá no laboratório em Cuiabá, aguardando pelo exame. Temos 7 pessoas internadas, né? 3 em UTI, 4 em enfermaria. Ontem tínhamos 6, hoje entrou mais uma criança, né? Ela entrou com suspeita de coronavírus e foi coletado material também para exame. Então, estão 7 pessoas de Sorriso internadas hoje. Vamos acompanhar do estado do Mato Grosso? Ontem a Secretaria de Estado de Saúde do Mato Grosso divulgou o número 901 casos confirmados. 323 recuperados, 70 pessoas estão internadas, destas 39 em UTI e 31 em enfermarias, e 27 pessoas morreram, tá? Então você vê aí que a taxa de ocupação dos leitos do SUS de UTI está crescendo dia a dia. Nós estamos com a nossa curva acelerada para cima, essa que é a verdade nesse momento. Por isso, nós temos que redobrar nossos cuidados.